Comissão de Gestão de Desastres Naturais Município Bocau oferece apoio emergência para vítima uma caência no Lurecinhito e a suco Bocoli Bocau Vila, nebe uma retan estragos, Rússia Anin e a terça-feira calan. Se fisuku Bocoli terzina dos reis, bertetel quinta fernateten ura no anin bot nebe acontece a terça-feira calan. Resulta uma população lima no Lurecinhito e retan estragos. Uma relafata em torno no recente rua identificado retan estragos toran, enquanto uma no recente lima retan estragos caman. Uma escola ida inclui uma lista em lima, da por si a careta ida no motor rua retan estragos tamba ai mono hanean. Se fisuco até tem uma hiracne pertence a família se no recente hito, no quinta-feira ne simo ona apoio emergência ou se comissão de gestão de desastres naturais. Terzina dos reis até tem apoio emergência ne ato sustenta necessidade de família vítima sirnean, tamba balun necessário uma larreta nestra. Momento não estragos, né? Há muito que bem. Uma caindo, há muito que 57. E escola ainda está, há muito que 58. A escola. E agora, uma totalidade vai uma caindo, né? E 57, né? Uma caindo, há muito que bem. Ela há muito que ainda ama, há muito que 97 cacá. 97 famílias. E tareba aí uma ser, né? A meu conselho do suco, há muito que outro. Comunidade, né? A avaliação com a Bahia, uma estrago, né? A Tlima 33, há muito que a escola, ida. Lolos 32, mas só a escola, 33. Sira Bernessa, uma cama em tua, mas há muito 25. Né? Minha totalidade, 57. E Hanessa Bahia, bem, dá para nevê, mas a Tlima, há muito que 9. Uma Ada, Lima. Uma Ada, Lima. Careta motorina mais tarde. Careta ida motor rua. Né aí mas mon hani handuni. Né be husu ba ye governo se hare tu se hare sa ye media kare. Se ao menos compreende hare ba para bele. Ajuda o mais rápido possível. Tamba ita ia agora da dana ita ho tempo udania. João Nico Guterres nebe uma eta na estragos toda na teten. Apoio emergência ne importante a tu garante consumo rolorum família nian. Tamba sasan umalar eta na estragos soto. Vítima ser husu ba governo a tu fo apoio material construção. O de ricas falecer ne uma hela fatin tamba tempo uran. Desastre naturais acontece a minha uma nebe apoio si emergência o sinti contente tebes. Uma total hoto. Sasan sira la aproveita hoto. Nelson Nunes, diretor do Serviço Municipal da Proteção Civil Ateten, governo do Serviço Amuto com Cruz Vermelha Timor-Leste filial Bocau, oferece apoio à emergência para a vítima uma caência no Lurecinhito. Cada família retan força com ida, base a ida no pacote família 15 ida. Hoje está a distribuição da emergência para a Sirne, ela Amuto que é uma, Amuto com uma 50 né? Hoje. Sassan Sirne, Hanessan Fos, família 15, Rosasan dapur ni yang hamutu ke Karol family ke sendara. Ita halo join apa emergency ho itenya parsiru kurs vermila nebe destake ke bokau. Sasan nebe ita join hamutu mak ita apa ibe itenya vitima ser. Dirigente ne declara ya faje tur mai se atu ne equipa verificação na tu halo identificação ba estragos nebe acontece. Tur gravidade estragos atu su apoio e recuperação. Usi bokomari Pedro Bartetelli.